Hit it, Maestro! E aí galera, aqui é Marcelo Barbosa mais uma vez e nesse vídeo eu vou passar para vocês uma frase na qual eu me utilizo de pestanas com dedo 3 e também de palhetada híbrida, né, tocando sobre a escala pentatônica menor de Ré. Espero que vocês gostem. A maior parte da frase é construída em cima da escala pentatônica de Ré nessa digitação aqui. Ré menor, no caso, né? Saindo do sétimo grau. O pulo do gato aqui é que eu vou estar usando, pegando mais de uma nota com o dedo 3. Eu vou pegar a nota que está na corda, na mesma corda que eu tô, e na corda de baixo também. Então a ideia fica assim. Se eu fosse fazer tudo aqui dentro da escala pentatônica, apenas desse modelo aqui da escala, eu ficaria com isso. Importante ressaltar que para tocar isso você pode fazer com a palhetada alternada assim, aqui na mão, na sua mão direita no caso, você pode usar a palhetada alternada. Ou você pode fazer como eu estou fazendo aqui, palhetando só para baixo e com o dedo médio, né, puxando a corda para cima, né? É uma técnica muito usada pelos guitarristas de country, né? E acaba que hoje em dia vários guitarristas estão se utilizando dessa técnica em outros estilos também. Outra maneira de você se utilizar dessa técnica, dessa ideia, ao invés de você mover-se no braço verticalmente, você fazer um movimento horizontal, ou seja, mudar de uma posição para outra na escala pentatônica. Isso vai ser feito através do slide com o dedo 1. Por exemplo, se eu estou nessa posição aqui, o que eu faço é isso. Então eu faço a frase na primeira posição. Perdão. Faço um slide com o dedo 1. Aqui, o próprio slide já dá o som da nota que eu quero. Então eu só faço um hammer-on e continuo. E esse é justamente o começo da nossa frase. Ela começa aqui. Passa para outra corda. E até aqui por enquanto, né? Então temos. Chegando aqui, mais uma vez eu vou fazer uma mudança de posição aqui na horizontal, dentro da escala pentatônica de Ré. Parecido com o que a gente fez nas cordas 1 e 2, né? Então, fazer inteiro até aí.
É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado e fiquem atentos que em breve tem mais coisa pra vocês.